Aí galera, mais uma experiência aqui na Thales Suspensão e Jabuticabal, ó. A gente tá ensinando hoje como fazer ferver uma água utilizando uma bobina de alto-falante, ó. Uma bobina de alto-falante, você arranca aqui a parte do corpo dela, você vai ficar só com o enrolamento, só com o rolamento. Aí você pega uma vasilha d'água, põe água, ó, joga ela lá dentro. Cuidado só para os fios não encostar, certo? Aí você pega, vai ter a tomadinha, o chicotinho, ó. Aí você põe aqui, ó. Ó. E deixa o trem aqui, ó. Você só toma cuidado para não fechar curto, ó. E deixa ela ferver a água para você tomar o café, ó. Sai um pouco fumaça, mas é normal. Já a água começa a ferver, vamos ver quantos minutos demora. Vai entrar em ebulição. O fio começa a avermelhar, ó, mas é normal, ó. Vai avermelhando, ó. Olha lá, ó. Olha só que belezura, ó. E tá aí, ó, fervendo água com uma bobina de alto-falante. Agora você imagine para queimar um alto-falante. Quanto não precisa para queimar ele, hein? Aqui tá ligado no 110, ó. Aí, ó, tá ligado, ó. Ó, vou desligar, ó. Ó, vou desligar ela. Ó. Vou ligar de novo. Ó, vou ligar, hein? Ligou. Olha lá, ó. Instantâneo o negócio aqui, ó. Ah, tá fervendo. E aguenta, tá ligado, ó. Aí o cara chega na loja aqui e fala, nem liguei o alto-falante, ó. Você imagina, ó. Chega com a bobina preta. Aí eu vou desligar aqui, ó. E vou puxar a bobina pra vocês verem, ó. Tá do mesmo jeito que coloquei, ó. Já tava preta, ó. Continua do mesmo jeito, ó. Tá aí, ó. Uma ideia pra você que quer ferver uma água e não ter um fogão em casa. Compre uma bobina de alto-falante e você não deixa de tomar o seu café. Partiu?